Na sessão do dia 18, os vereadores aprovaram dez requerimentos e duas moções colocados em destaque. Confira a lista completa. O vereador Bonerge enviou uma moção de apoio à aprovação do projeto de lei que autoriza a instalação de postos ou estabelecimentos destinados à venda de produtos alimentícios nas faixas de domínio do Departamento de Estradas de Rodagem, DER, e em terrenos próximos. O parlamentar também enviou uma moção de aplausos ao Major da Polícia Militar, Sérgio Israel dos Santos Júnior, pelo trabalho desempenhado no 5 Batalhão de Caçadores. O vereador Douglas Carboni requer que empresas responsáveis pelo transporte coletivo realizem a desinfecção dos veículos. A vereadora Goretti requer a fiscalização e limpeza do córrego situado no bairro Campos Elísios. A parlamentar enviou um requerimento que solicita estudos para conter o excesso de velocidade no Jardim Continental 2. A vereadora também pede que seja feita ação social e fiscalização na área próxima à passarela de pedestres da Via Dutra, no trecho em que liga a Avenida Bandeirantes com a Avenida Dom Pedro I. O vereador Jesse Silva enviou um requerimento que solicita melhorias na iluminação da UPA San Marino. O vereador João Henrique Dentinho pede melhorias nas portas dos PEVs para inibir o descarte incorreto de lixo e queimadas. A vereadora Lorene pede, por meio de requerimento, informações sobre o funcionamento do Castramóvel. O vereador Neneca Luiz Henrique solicita implantação de iluminação adequada no bairro Vila São José. O parlamentar também enviou outro requerimento para pedir iluminação na quadra de tênis do SEDES. Por fim, a vereadora Vivida Rádio solicita a liberação do funcionamento de bares e restaurantes até às 23 horas. O executivo tem 15 dias para se manifestar.